a número... A número regimental, declara aberta a 18ª reunião extraordinária da Comissão de Participação Popular da 1ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. Pessoal, só para vocês entenderem, eu sou a favor de vocês. Vamos lá? A presidência solicita aos deputados e deputadas que façam seu registro biométrico no terminal. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Finalidade da reunião. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e debater os rumos da aprendizagem profissional de adolescentes e jovens. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício do senhor Ricardo Augusto Simões Campos, diretor técnico de expansão da Companhia de Saneamento de Minas Gerais, prestando informações relativas ao requerimento número 1937/2019. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião que compreende essa audiência. A presidência convida a tomar assento à mesa os seguintes convidados. Elvira Miriam Veloso de Melo. Oi, Elvira, para eu ganhar pontos com eles, eu já vou dizer que eu sou seu amigo, viu? Patrícia Abate, a coordenadora de educação profissional. Coordenadora de educação profissional. João Carlos Gontijo Amorim, Superintendente Regional do Trabalho e Emprego de Minas Gerais. Luciana Marques Coutinho, Procuradora do Ministério Público do Trabalho de Minas Gerais. Márcio Rogério de Oliveira, promotor de justiça, coordenador do Fórum Mineiro de Medidas Socioeducativas. Antônio Alves Mendonça Júnior, auditor fiscal da Superintendência Regional do Trabalho e Emprego em Minas Gerais. Carlos Augusto de Araújo, presidente da Associação Profissionalizante do Menor. Eliane Quaresma Caldeira, conselheira governamental e presidente do Conselho Estadual dos Direitos da Criança e do Adolescente. Kelly Chance de Oliveira, representante das entidades formadoras Rede Cidadã. Felipe Barros Pessoa, ex-aprendiz da Rede Cidadã.
Vamos lá. Primeiramente, nós gostaríamos de ouvir o Felipe Barros Pessoa, ex-aprendiz da Rede Cidadã. Boa tarde a todos. É um prazer muito grande estar aqui nessa tarde com vocês. E eu queria comentar, falar algo. Uma certa vez eu falei da seguinte maneira, que tudo que tem uma grande quantidade de pessoas, aquela pessoa que talvez se destaca, ela pode tomar a face dessa grande multidão. E saber estar aqui nessa mesa representando os aprendizes que aqui estão hoje, para mim é um motivo de muita alegria e muita honra. Vamos lá então. Eu queria rapidamente contar um pouco da minha história. A minha história ela não é muito diferente de algumas pessoas que estão aqui, porque eu creio que todos que estão aqui, por algum momento, a aprendizagem ligou a gente cada um. Então, vamos lá. Meu nome é Felipe Barros Pessoa, eu tenho 22 anos e... E o que, que aconteceu? O que, que me ligou à aprendizagem? Com 14 anos eu me envolvi drasticamente na criminalidade e fui envolvendo de uma maneira muito assim, intensamente, né, muito intensa na criminalidade. E quando eu completei 18 anos, eu fui detido, fui sentenciado e condenado a 16 anos de prisão, perdão. Quando eu fui sentenciado a 16 anos de prisão, naquele momento a minha vida ela praticamente acabou. Eu não tinha expectativa nenhuma de vida referente a sonhos, planos, porque a minha única realidade ali era ficar enjaulado, encarcerado no lugar onde eu me encontrava. Lugar onde eu me encontrava, que eu era, por inúmeras vezes apanhei, por inúmeras vezes alimentei uma comida que eu não desejo para ninguém, por inúmeras vezes fui escorraçado com palavras. E surgiu uma certa oportunidade no presídio público privado, que se chama GPA, a PPP, que eles tiveram a ideia de trazer a aprendizagem, a MRV Engenharia, junto com a Rede Cidadã, de implantar a aprendizagem dentro do sistema prisional. E eu fui uma dessas pessoas que participou da aprendizagem dentro do sistema prisional. Mas talvez você possa estar perguntando por que o Felipe ele é diferenciado, talvez, dos que fizeram aprendizagem lá fora. Porque eu fui o primeiro aprendiz no Brasil a sair de dentro do sistema prisional. Então, depois de mim teve mais dois, infelizmente não puderam estar aqui, mas o que, que acontece? E eu me lembro bem que eu não tinha expectativa nem planos nenhum para a minha saída. Eu não sabia o que ia ser de mim, porque tudo que eu tinha planejado, tudo que eu tinha investido era na criminalidade. E quando eu me deparei preso, eu estava sem expectativa de vida, eu não sabia onde eu ia trabalhar, o que eu ia fazer, então... Essa oportunidade, para mim, foi de uma maneira assim, extraordinária, foi magnífica. Porque eu lembro que eu saía e eu ia direto para a Rede Cidadã, e isso foi fundamental para me alicerçar novamente na sociedade. E eu fico pensando, quando eu começo a pensar, eu começo a trazer o final da aprendizagem para a minha realidade. Porque talvez a minha realidade ela pode ser um pouco diferente da realidade dos que aqui se encontram. Mas... Se a gente começar a olhar os dados de 2019 concedidos pelo Conselho Nacional de Justiça, em 2019 a população carcerária foi estimada em 812 mil pessoas.
É 812 mil pessoas, gente. É pessoa para danar. Sabendo que a população carcerária, ela cresce num ritmo de 8,3% ao ano. Se essa porcentagem ela não aumentar, em 2025 a nossa população carcerária, ela vai ser de 1,5 milhões de pessoas. É gente demais. Se a gente continuar colocando em questão de proporção, a massa carcerária, ela é constituída, seus 30%, de jovens de 18 a 24 anos. Eu creio que é mais ou menos essa faixa etária que se encontra aqui, né? De 18 a 24, tem alguns de 14, até de 14 a 24, vamos colocar aqui essa idade, certo? 30% de pessoas que poderiam ter a oportunidade de ser livradas da garra do tráfico, do assalto, da criminalidade, estão presas. Então hoje, eu quero vir trazer um pouco da minha história para falar que a aprendizagem não pode parar. Porque se com a aprendizagem... Se com a aprendizagem que nós temos hoje, a nossa população carcerária tem aproximadamente 243.600 jovens dentro dessa idade que poderia estar participando de aprendizagem. Então a gente sabe que esse projeto é um projeto que de maneira alguma pode parar, de maneira alguma pode retroceder, mas sempre avançar. Entendeu? Então nós estamos certos em vir aqui reivindicar pela porta que está sendo aberta para nós, que é a aprendizagem. Porque a aprendizagem mudou a minha vida. A aprendizagem me transformou. E eu creio que tem muitas pessoas que vão poder ser transformadas pela aprendizagem também. Então nós devemos lutar pela porta que está sendo aberta e nós não podemos deixar que ela se feche. Beleza, galera? Parabéns, Felipe, belo depoimento, tá? E você com suas palavras mostrou dados aí para todos nós e a gente, creio que todos ficaram atentos à sua fala e olhando para você e a gente vê como é possível realmente mudar a vida das pessoas, né? Parabéns, tá? Continue mudando firme. Leitura, agora eu convido a fazer aqui a leitura do manifesto pelo adolescente Antônio José Castro Alves, que também a gente tem a satisfação de tê-lo conosco no nosso gabinete. Obrigado, obrigado, Jean. Boa tarde a todos. Meu nome é Antônio José e eu estarei lendo... Eu estarei lendo aqui para vocês hoje a carta de manifesto. O direito à profissionalização assume absoluta prioridade em face dos adolescentes e jovens, que por força do artigo 227 da Constituição Federal de 1988, devem tê-lo assegurado por meio de esforços simultâneos do Estado, de família e da sociedade. Aprendizagem profissional, instituída pela Consolidação das Leis do Trabalho, CLT, em 1942 e depois atualizada pela Lei 10.097 em 2000, proporciona aos maiores de 14 e menores entre 24 anos a conexão entre a formação profissional e o contrato de trabalho especial celebrado por prazo indeterminado, que prevê formação técnico-profissional metódica compatível com seu desenvolvimento físico, moral e psicológico. Os programas de aprendizagem profissional devem incluir como matérias obrigatórias da grade curricular conteúdos de noções de segurança no trabalho, formação humana e científica, comunicação oral e escrita, leitura, compreensão de textos e inclusão digital, demonstrando que a formação profissional é ampla e voltada a uma preparação abrangente do adolescente ou do jovem.
A preparação dos aprendizes para os riscos de trabalho reflete, inclusive, na redução de acidentes e moléstias profissionais no decorrer de suas vidas profissionais. Assim, a aprendizagem profissional não busca apenas o conhecimento de uma técnica ou ferramental básico para exercício de uma função ou ofício. Trata-se de uma formação para o ingresso qualificado e protegido ao mercado de trabalho. A aprendizagem profissional propicia ao aprendiz continuidade dos estudos através de uma jornada de trabalho reduzida e compatível com a frequência escolar exigida com requisito da validade deste contrato de trabalho especial. A contribuição para a elevação do nível de escolaridade do aprendiz também é uma das diretrizes que deve ser observada nos programas de aprendizagem profissional. Dados do Censo Escolar do INEP, divulgados em 2018, mostram que 2 milhões de crianças e adolescentes estão fora da escola justamente nos anos finais do ensino básico, que os números se acentuam a mais de 1,3 milhões de adolescentes de 15 aos 17 anos não estão estudando. Neste contexto de preocupante evasão escolar, a aprendizagem profissional contribui para a permanência do jovem adolescente na escola para a finalização do ensino fundamental e médio, pois a aprendizagem exige que os adolescentes e ou jovens estejam cursando o ensino regular para a validade do contrato, caso não tenham concluído o ensino médio. Além disto, as jornadas reduzidas da aprendizagem profissional propiciam maior aproveitamento escolar. A aprendizagem profissional promove a formação de trabalhadores qualificados para exercício das funções demandadas pelo mercado de trabalho, já que as diretrizes curriculares para programas de aprendizagem em nível de formação inicial devem considerar as potencialidades do mercado local e regional de trabalho, bem como as necessidades dos empregadores dos ramos econômicos para os quais se destina a formação profissional. A experiência profissional é um fator de ingresso e reingresso no mercado de trabalho, posto que possibilita aos empregadores redução de custos para seleção, recrutamento e treinamento de novos empregados. Por conseguinte, a formação técnico-profissional de adolescentes e jovens através da aprendizagem profissional amplia as possibilidades de inserção no mundo de trabalho e torna mais promissor o futuro da nova geração. A aprendizagem profissional também propicia às empresas excelente oportunidade de alavancar seus negócios com novos talentos e jovens promissores, formados e qualificados para o exercício dos objetivos de empreendimento. A forte efetivação dos aprendizes no mercado de trabalho demonstra que o contrato de aprendizagem profissional, nos moldes atuais e a utilização dos mecanismos legais existentes, é vantajoso para os empresários. Em 2017, em média, 47,22% dos aprendizes permaneceram no mercado de trabalho após o término do contrato de aprendizagem profissional. Segundo dados do Ministério da Economia, Secretaria e Inspeção de Trabalho, a aprendizagem profissional também se destaca como um programa importantíssimo de combate ao trabalho infantil. Chaga ainda sem sombra de dúvidas a realidade de incontáveis meninos, meninas e jovens em todo o país, operando diretamente no combate ao trabalho irregular de adolescentes. Segundo dados do PNADC, Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios, de 2016, aproximadamente 2.390.000 crianças e adolescentes no mercado envolvidas em atividades laborais, desde o total, cerca de 1.939.750 adolescentes estavam na faixa etária de 14 aos 17 anos e poderiam, portanto, estar empregados como aprendizes. A aprendizagem profissional possibilita a inclusão social de adolescentes e jovens, de outra maneira, poderiam ser relegados ao trabalho infantil e ao trabalho precário e desprotegido, e ao abandono dos estudos. Tal inclusão social reflete em melhores condições de vida para o aprendiz e suas famílias,
com aumento do empoderamento e da autoestima desses jovens e adolescentes. Esta inclusão possibilita ainda, além do aumento de renda do adolescente jovem, para sua subsistência imediata, maiores chances de empregabilidade futura. Vale ressaltar que a aprendizagem profissional tem oferecido a adolescentes e jovens extremamente vulneráveis socialmente, como egressos e usuários do sistema socioeducativo, ou em situação de acolhimento institucional, uma oportunidade de qualificação, capacitação e primeira experiência profissional no mercado de trabalho. Para estes adolescentes e jovens, a aprendizagem profissional promove e cria espaços efetivos de integração social e educacional como resgate da cidadania. A aprendizagem profissional é uma política essencial, estratégia de prevenção e enfrentamento do trabalho infantil no tráfico de drogas, onde predominam adolescentes jovens e negros provenientes de família com baixa renda, com trajetória de ruptura do vínculo escolar e envolvimento com trabalhos precários. O abandono da escola e inserção na rede ilícita ocorrem justamente na adolescência, o que reforça a relevância de políticas preventivas e fomento ao trabalho protegido. Países de todos os níveis de desenvolvimento têm colocado a aprendizagem como uma das prioridades de suas agendas políticas, reconhecendo seu potencial para enfrentar os desafios da prevenção e eliminação do trabalho infantil e a transição de adolescentes e jovens entre a escola ao mundo de trabalho. A aprendizagem profissional deve ser defendida, preservada e erigida como meta prioritária de toda a sociedade brasileira, porque mais do que obrigação trabalhista, é um pilar decisivo e fundamental para a proteção dos direitos do adolescente, promovendo o trabalho decente e um mercado de trabalho mais justo e igualitário. Obrigado. Muito obrigado, Antônio. Obrigado, Antônio. E de Antônio para Antônio, agora Antônio Alves Mendonça, auditor fiscal da Superintendência Regional do Trabalho e Emprego em Minas Gerais. Pessoal, eu queria pedir aos companheiros aqui da mesa para a gente tentar ser o máximo sucintos, tentar ver se em 5 minutos nós consigamos todos falar, porque os jovens têm que sair daqui às 5 horas. Né? Então, a gente precisa acabar às 5 horas e para que dessa audiência a gente seja muito efetivo, que daqui saiam propostas efetivas para a gente barrar essa ideia que eles querem implementar. Antônio. Boa tarde a todos. Eu quero pedir licença ao deputado Jean Freire para cumprimentar a todos os presentes, não na pessoa do presidente da mesa, mas na pessoa dos aprendizes. Eu poderia dizer para vocês que hoje eu estou aqui por vocês, mas eu acho que a gente pode ir mais longe. Eu gostaria de dizer para vocês que, ao longo do meu ano de trabalho, durante todos os dias do meu trabalho, foi por vocês, foi pela aprendizagem e foi por acreditar que a aprendizagem faz uma diferença substancial para a realidade do nosso país que eu trabalhei. Então, de verdade, eu acredito. O que vocês vão me escutar aqui falar agora é de verdade coisas que eu acredito do fundo do meu coração, e não só do fundo do meu coração, mas também com o máximo de racionalidade e com o máximo de frieza que é possível analisar dados. Porque hoje o que nós vamos ver aqui brevemente, atendendo ao pedido do deputado, são dados sobre aprendizagem, para que vocês possam perceber e para que vocês possam defender na casa de vocês, no bairro de vocês, onde quer que vocês estejam, o programa de aprendizagem. Porque eu posso assegurar para vocês que o programa de aprendizagem é efetivo sob mais de um aspecto. Gente, um pouco antes de passar propriamente aos dados, eu vou apresentar algumas informações sobre aprendizagem para vocês, para que vocês consigam combater argumentos mentirosos sobre aprendizagem.
A primeira informação que eu quero passar para vocês é a respeito da natureza do contrato de aprendizagem. Um contrato de aprendizagem, muitas vezes, para pessoas que desconhecem o que ele significa, as pessoas argumentam que contrato de aprendizagem é trabalho infantil legalizado. Aprendam a contestar essa informação. Aprendizagem não é trabalho infantil legalizado. Aprendizagem é um trabalho regular. E por que que ele é regular? Por causa daquela característica, que é a terceira característica ali, ó. Porque ela envolve qualificação e ela envolve prática. Não se trata exclusivamente de ir para uma empresa e trabalhar nela como mão de obra barata. Se trata de ser qualificado para o mercado de trabalho e ter condição, em razão do contrato de aprendizagem, de trabalhar em qualquer empresa e não só na empresa na qual vocês estão trabalhando. Então, a partir de hoje, quando alguém disser, na presença de vocês, que aprendizagem é trabalho infantil legalizado, aprendam a dizer que não é, porque há uma efetiva vigilância do Estado por meio de todos os seus órgãos e porque aprendizagem é qualificação, visa a educação e não exclusivamente ao trabalho. Quem deve contratar os aprendizes? Por que que tem essa pergunta ali? Gente, o que vocês mais vão escutar falar para quem advoga a alteração da aprendizagem é que a aprendizagem onera, que a aprendizagem prejudica micro e pequenas empresas. É mentira. E é mentira por quê? Porque a lei da aprendizagem exclui da obrigação de contratar aprendizes micro e pequenas empresas. Então, a lei da aprendizagem não onera micro e pequenas empresas. A lei da aprendizagem exclui essa obrigação dessas empresas. Quem contrata aprendiz é empresa de médio e de grande porte. Então, a próxima vez que alguém disser para vocês que aprendizagem onera, que vocês são custo para a micro e pequena empresa, saibam responder que todos vocês estão vinculados à aprendizagem em uma média ou grande empresa, e não numa micro ou pequena empresa. A aprendizagem não é custo excessivo para a empresa pequena. Gente, uma informação que é fundamental para saber, para defender a aprendizagem, é em relação à correlação entre aprendizagem e trabalho infantil. De acordo com os dados do IBGE, os últimos dados divulgados pelo IBGE sobre trabalho infantil, existe no Brasil hoje 2 milhões e 600 mil crianças em situação de trabalho infantil, crianças e adolescentes. Se a gente pegar das crianças e adolescentes que estão em situação de trabalho infantil, aquelas que têm mais de 14 anos, ou seja, que já poderiam ser aprendizes, a gente vai descobrir que 2 milhões e 200 dessas 2 milhões e 600 têm mais de 14 anos e já poderiam ser aprendizes. Então, aprendizagem é um instrumento fundamental de política pública de combate ao trabalho infantil. Por quê? Porque de 100% das crianças e adolescentes que hoje trabalham, 81% poderiam estar na aprendizagem e não estar sendo explorados pelo trabalho infantil. Então, muito pelo contrário, quando vocês escutarem alguém dizendo que trabalho infantil, que aprendizagem é trabalho infantil legalizado, digam para essas pessoas, não, aprendizagem é um instrumento que resgata a vida de crianças e adolescentes. Gente, se disserem para vocês que aprendizagem é um programa ruim, é um programa que não funciona, joguem na cara dessas pessoas esses dados. De 2007 até 2019, o programa de aprendizagem cresceu mais de 400%. Em 2007, nós tínhamos em torno de 110 mil aprendizes no Brasil. Hoje, nós temos no Brasil 470 mil aprendizes. Vocês sinceramente acreditam que num mundo com tanta informação, se o programa não funcionasse, se o programa fosse tão ruim, em 12 anos o programa teria se multiplicado por 4, alcançando 4 vezes mais adolescentes? Então, quando alguém disser para vocês que a aprendizagem não funciona, joguem esse dado na cara das pessoas. Digam para elas, não, a aprendizagem só cresce. E se só cresce é porque é bom.
Para que vocês tenham uma noção, gente, a cota de aprendizagem é de 5 a 15%. Se todas as empresas do Brasil cumprissem a cota de aprendizagem, nós teríamos hoje a cota mínima, não é a cota máxima, não é a cota de 15%, é a cota de 5%. Nós teríamos no Brasil hoje mais de 1 milhão de aprendizes, pouco mais de 1 milhão de aprendizes, se as 330 mil empresas cumprissem a cota de aprendizagem. Em vez disso, nós temos hoje, ativos hoje, algo em torno de 490 mil contratos de aprendizagem. Ativos hoje, considerando os dados do CAGED de abril desse ano. O que significa dizer, gente, que dos 100% da cota de aprendizagem, no Brasil, só 49% da cota é cumprida. Esse dado parece ruim, mas se a gente considerar o nosso histórico recente, de que em 10 anos a gente conseguiu fazer esse dado crescer 4 vezes, a gente vai perceber que o caminho que a gente está trilhando é um caminho certo. E que mudar o caminho por meio de uma legislação, sem discutir com quem efetivamente participa disso, é sim, isso sim é o errado. Se a gente pegar a realidade da aprendizagem em Minas Gerais agora, já que a gente está na Assembleia Legislativa de Minas Gerais, a gente vai ver que a nossa realidade também é muito boa. A gente saiu de 2007 com 9 mil aprendizes para chegar em 2018 com 40 mil aprendizes. Ou seja, um crescimento de mais de 426%. Então, está aí mais um dado que prova que a aprendizagem funciona. Funciona para vocês adolescentes e funciona também para as empresas. Porque se não funcionasse, as empresas não estariam cada vez mais cumprindo a cota de aprendizagem, porque eu não sei se vocês sabem, mas a lei que regulamenta a empresa, que multa a empresa que não cumpre a cota de aprendizagem, é ridícula. O valor da multa é ridículo. Então, a empresa não cumpre a cota por causa do medo da multa. A empresa cumpre a cota porque verdadeiramente o empresário consciente sabe que o programa de aprendizagem funciona e que ele pode funcionar melhor com a participação efetiva da empresa. Esse dado é um dado importantíssimo, gente. Esse aqui, todo mundo que defende aprendizagem tem que saber na ponta da língua. O que que acontece? É muito comum as pessoas dizerem que a aprendizagem não funciona, porque no final do contrato vocês saem da empresa. A primeira coisa que vocês precisam saber, gente, a aprendizagem, se vocês ficarem na empresa que vocês estão trabalhando, é ótimo, é excelente. Mas o foco da aprendizagem é preparar vocês para o mercado de trabalho. Não é preparar só para uma empresa, é que vocês estejam preparados para o mercado. E quando a gente analisa os dados, uma média dos últimos anos, vocês vão ver que permaneceram no mercado de trabalho quase 50% dos aprendizes. Esse dado é um dado excelente. Nenhum curso superior, abram a página do MEC e vejam a média de curso superior. Nenhum curso superior passa próximo dessa média. Nenhum curso superior, as pessoas permanecem no mercado quando encerram o curso. Então, esse dado, nessa proporção da aprendizagem. Então, se 50% dos aprendizes permanecem no mercado de trabalho, e se o objetivo da aprendizagem é esse, está aí mais um dado para enfatizar que a aprendizagem funciona. Falei de um tanto de coisa boa da aprendizagem. Passei para vocês um tanto de dados. Agora, eu queria que vocês soubessem o que que pretendem fazer com a aprendizagem. Hoje, para calcular a cota de aprendizagem de uma empresa, existem na base de cálculo algo em torno de 1.616 empresas. A proposta que foi apresentada pela CNI para o governo exclui da base de cálculo 938 ocupações. Hoje, existem 1.616 ocupações na base de cálculo e exclui 938 ocupações. O que significa dizer, gente, que se isso for aprovado, a aprendizagem cai para 1/4 do que ela é hoje. A gente volta para o que era 2007. Em vez de um potencial de 1 milhão de aprendizes, a gente vai passar a ter um potencial de 250 mil aprendizes. Em vez dos 400 mil, quase 500 mil aprendizes contratados no Brasil, a gente vai passar a ter 100 mil aprendizes contratados no Brasil. Ou seja, está na hora da gente brigar para impedir que aprovem essa bizarrice, porque isso prejudica o cumprimento da cota tal como ele é hoje. Além disso, gente, outra proposta é acabar com a entidade sem fins lucrativos.
A ideia é que as entidades, elas não mais existiriam. Ou seja, que vocês seriam utilizados como mão de obra barata. Que vocês deixariam de ser qualificados para o mercado de trabalho e que vocês seriam utilizados como mão de obra barata. Então, está aí mais um dado que eu acho importantíssimo que vocês saibam, mais uma informação que é importante que vocês saibam, porque a aprendizagem só é uma coisa positiva para vocês porque prepara vocês para o mercado por meio de uma qualificação. Se for mão de obra barata, vocês estarão sendo prejudicados em relação a uma série de direitos que hoje vocês têm devido à inexistência de uma entidade que participe dessa relação e que cuide do contrato de vocês. Dito isso, gente, para concluir, se a aprendizagem mantém aprendizes na escola, porque vocês sabem, vocês são obrigados a estudar, se a aprendizagem combate o trabalho infantil, se a aprendizagem garante renda para famílias de baixa renda, eu faço uma pergunta para vocês. Por que propor normas, por que propor leis que revoguem dispositivos da Lei 10.097, da atual Lei de Aprendizagem, para prejudicar o programa? Então, isso que a gente está fazendo aqui agora é uma coisa que eu me sinto na obrigação de convocar vocês. Façam nas redes sociais, defendam a aprendizagem nas redes sociais, porque na audiência pública da semana passada, que aconteceu em Brasília, houve muita gente que teve coragem de pegar o microfone para dizer, para defender tudo isso que eu estou dizendo para vocês, que diminui a qualidade do programa de aprendizagem. Então, está na hora de brigar, porque depois que a lei for aprovada, não adianta a gente brigar mais. A hora é agora. Obrigado, gente. Muito obrigado, Antônio. E depois eu quero marcar um momento para, como você colocou alguns pontos ali, para quem defende tem que ter na ponta da língua, eu também preciso aprender ali para ter na ponta da língua, porque pode ter certeza que eu sou um desses defensores, tá? Companheiros, nós criamos aqui na Assembleia Legislativa a Frente Parlamentar em Defesa da Criança e do Adolescente. Foi uma proposição apresentada pela deputada Laura Serrano, pela deputada Ana Paula e por mim. E dentre tantas audiências que nós estamos fazendo nessa defesa da criança e adolescente, essa é uma delas. Eu queria justificar aqui hoje a ausência dessas duas colegas que estão junto nessa luta conosco. A Laura Serrano pediu para que eu lesse aqui uma carta para vocês. Prezados, agradeço a presença de todos e justifico a minha ausência nessa audiência por uma incompatibilidade de agendas. A aprendizagem profissional é uma porta de entrada para a autonomia profissional e, dentre outros benefícios, permite que os adolescentes e jovens desenvolvam o seu potencial, tenham emprego, empreendam e gerem renda. São impactos positivos no desenvolvimento econômico e, principalmente, social do nosso Estado. Espero que os trabalhos de hoje sejam conduzidos da melhor maneira possível e que gerem bons encaminhamentos. Certa de compreensão de todos, deixo o meu agradecimento, deputada Laura Serrano. A deputada Ana Paula, outra grande companheira, aguerrida, ela está em licença maternidade, não pôde estar presente aqui hoje. Aos colegas deputados, todos do Ministério Público, Ministério Público do Trabalho, Governo do Estado, Superintendência Regional de Trabalho e Emprego em Minas Gerais, organizações da sociedade civil, jovens e toda a comunidade que acompanha a discussão de aprendizagem. Meu boa tarde. Cumprimento todos na figura da Elvira de Mello, coordenadora do Fórum de Erradicação e Combate ao Trabalho Infantil e Proteção do Adolescente. Vou acompanhar esta audiência de casa em função do nascimento do meu filho. Ela está de casa nos acompanhando. Dá um oi para ela aí, gente. Em função do nascimento do meu filho, Manuel, com 1 mês de vida. Parabenizo todos vocês pela firme mobilização em torno da aprendizagem profissional. Eu, Ana Paula Siqueira, defendo que temos que acompanhar e debater este assunto com a responsabilidade e importância que ela demanda. A atual legislação é um meio seguro e legal de os adolescentes ingressarem no mercado de trabalho.
é uma política importante de inclusão, já que prevê cotas para empresas e também permite essa contratação em instituições públicas, como é o caso bem-sucedido da Assembleia, onde contamos com a contribuição valorosa dos adolescentes da ASPROM. Precisamos, sim, acompanhar de perto toda e qualquer proposta de alteração no modelo atual e nos posicionarmos diante de possíveis retrocessos. Sabemos da importância da aprendizagem enquanto primeira oportunidade de trabalho para os jovens e adolescentes que muitas vezes têm dificuldade justamente de ingressar no mercado pela falta de experiência. Estou segura que, em Minas, vamos acompanhar de perto as propostas de revisão da lei. Aproveito para lembrar momento importante que vivenciamos recentemente com o lançamento do projeto Descubra, que também se dedica a promover e incentivar a aprendizagem profissional, principalmente de jovens em condição de vulnerabilidade. Bom trabalho a todos, tenho certeza que contarão com o comprometimento do meu colega deputado Jean na condução dos trabalhos. Aliás, doutor Jean, que assim como eu, é um dos coordenadores dessa frente parlamentar em defesa dos direitos da criança e adolescente. Mais uma vez, reitero que eu e meu mandato estamos à disposição para debater o assunto e fortalecermos a aprendizagem profissional. Forte abraço a todos vocês. Ana Paula Siqueira. Um abraço às companheiras Ana Paula e Laura Serrano. Eu vou passar a fala agora e agradecer a presença do colega deputado, professor Wendel. E já justificar, o professor Wendel tem uma outra agenda, vai ter que se retirar. Passo a fala agora ao professor Wendel. Muito obrigado pela sua presença. Muito obrigado. Boa tarde a todos e a todas. É uma alegria poder estar aqui nessa tarde. Eu tive a possibilidade de estar lá no Ministério do Trabalho, numa reunião para discutir sobre os rumos da aprendizagem. Quero dizer que eu passei pela ASPROM com 16 anos, 17 anos, estive na ASPROM e sei da importância do trabalho da aprendizagem para o rumo da nossa história. Tenho orgulho de estar aqui hoje como deputado, fui vereador em Belo Horizonte, assim como o doutor Jean, quero parabenizá-lo pelo belíssimo trabalho que ele vem fazendo à frente da Comissão de Participação Popular, como um dos grandes idealizadores dessa frente em defesa da criança e do adolescente, que eu pude também assinar, vários deputados assinaram, doutor Jean é um dos precursores nessa conduta, então parabéns, doutor Jean, pela defesa, sempre brilhante. Quero aqui cumprimentar a mesa, não vou citar todos os nomes em respeito a vocês e a continuidade das falas, mas não posso deixar de citar meu amigo João Carlos, superintendente do Ministério do Trabalho e um defensor da aprendizagem, um amigo de muitos anos. Então, na pessoa dele, cumprimento todos os homens da mesa e na pessoa da Elvira, que é presidente do fórum, cumprimento todas as mulheres aqui da mesa. Quero dizer a vocês que eu, como deputado, defendo a continuidade da aprendizagem. É um absurdo surgirem em Brasília opiniões contrárias a esse grande projeto que o Antônio descreveu muito bem, vem crescendo ao longo dos anos e hoje a gente tem quase 500 mil de jovens na aprendizagem. Nós não podemos permitir, meus jovens amigos, que tirem essa conquista que foi feita com muita garra, muito suor, que várias instituições, né, não vou cumprimentar todas para não falhar nos nomes aí das citações, mas quero dizer que meu amigo Célio foi quem me trouxe aqui para estar à frente dessa luta. Hoje o Célio está no Senap, antigamente ele estava no SBET, né, e vários outros companheiros, vários outros amigos que têm trazido informações e pedido o nosso apoio. Quero dizer que estaremos juntos nessa luta aqui na Assembleia, junto com o doutor Jean, junto com outras deputadas como a Laura, Ana Paula e tantos outros, nós faremos o que for possível para que esse projeto não seja extinto e que não mude os critérios. Os critérios hoje são muito bem estabelecidos e vocês que estão aí hoje, passando por esse momento, com essa oportunidade de estarem em uma empresa fazendo essa aprendizagem, vocês têm que lutar arduamente, porque nós temos que pensar no outro jovem que virá no futuro, depois de vocês virão outros, que assim como eu, que assim como vocês, teve e tem sua história mudada pela aprendizagem. Como o Antônio diz, quase 50% dos jovens que ingressam através de uma instituição na aprendizagem, eles continuam no mercado de trabalho. Eu tenho vários amigos de infância que passaram por diversas instituições e hoje são excelentes profissionais.
Tem alguns aqui, eu tive a oportunidade de passar pela Assembleia antes de ser deputado. Aqui mesmo nós temos vários trabalhadores mirins da Asprom que são aqui, após sair, se tornam assessores e se tornam destaques. Nós temos gente aqui hoje, né, em cargos altos na Assembleia. E por aí vai, eu posso enumerar diversas outras empresas que realmente o jovem aprendiz passou por ali, como o nosso amigo que relatou, que saiu do sistema penitenciário e hoje é um destaque. Então, conta comigo, conta com a luta deste deputado aqui, junto com os outros deputados. Estou indo agora, não vou poder ficar até o final, estou indo encontrar com o deputado federal Zé Silva, que é presidente do meu partido, Solidariedade. A Elvira já me deu aqui, deputado Jean, toda a documentação. Zé Silva é um grande amigo do doutor Jean, admirador do trabalho do doutor Jean. Estou levando para ele a carta, o manifesto, para que ele, como deputado federal, a gente sabe que tudo está passando por lá neste primeiro momento, estou levando para ele a carta de manifesto e, com certeza, ele, como presidente de Solidariedade, que hoje tem 15 deputados federais em Brasília, vai ser um timoneiro na defesa dessa causa, a nosso pedido, através da nossa intervenção. E estamos aqui de prontidão para o que for preciso. Se for preciso a Brasília brigar, vamos brigar. Se for preciso a Brasília acampar, nós vamos acampar. O que nós não podemos permitir, jovens e meus queridos amigos das instituições, é que esse programa acabe. E com a força aqui de todos, não vai acabar este grande programa. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado, professor Wendel. E como o professor Wendel colocou, que muitos jovens, muitos que aqui hoje estão como assessores, foram aprendizes aqui, Elvira. Trabalharam aqui lá no início da Asprom. Eu pediria que ficasse de pé aí o Renato. Renato, por favor. O Renato começou a trabalhar na Assembleia Legislativa com 14 anos de idade. Trabalhou com vários deputados. Chegou à chefia do nosso gabinete, trabalha comigo hoje, fez história, direito e desde os 14 anos está aqui na Assembleia. Vocês também podem ser um deles. Eu passo a fala agora à companheira procuradora do Ministério Público do Trabalho de Minas Gerais, doutora Luciana Marques. Boa tarde a todos e todas. É uma alegria de novo estar numa outra mobilização em prol da aprendizagem. Eu cumprimento o deputado Jean Freire e a Frente Parlamentar por ter agasalhado, né, essa iniciativa em prol da aprendizagem. Cumprimento todos os integrantes da mesa. Parabenizo ao Fórum de Erradicação do Trabalho Infantil, FECTIPA, por ter conseguido, de novo, mobilizar todos esses aprendizes, né, aqui conosco. É muito importante, né, a presença de vocês aqui, porque estamos falando de um direito que afeta vocês diretamente. Há menos de um mês atrás, estávamos na Semana Nacional de Aprendizagem, um outro movimento pró-aprendizagem, e hoje estamos novamente aqui. Porque temos que estar vigilantes e atentos, porque a aprendizagem profissional, esse importante instituto, fundamental instituto jurídico para os direitos da criança e adolescente, está, de novo, sob risco. Eu integro, sou do Ministério Público do Trabalho, integro, né, o sistema de garantia de direitos trabalhistas e tenho assistido com tristeza e perplexidade à derrocada dos direitos sociais do nosso país. Nós enfrentamos a reforma trabalhista e a reforma trabalhista vingou, lamentavelmente, retirando dos trabalhadores brasileiros vários direitos. Aquela época, já em 2017, quando veio essa iniciativa de reforma, já tentavam acabar com a aprendizagem profissional. E foi a mobilização dos aprendizes, das pessoas que defendem o direito da criança e do adolescente, que impediu a retirada desse direito do nosso ordenamento jurídico. Então, é fundamental essa vigilância, porque sem mobilização e sem luta, nós corremos o risco de perder a aprendizagem profissional. A aprendizagem profissional, ela é uma meta prioritária do Ministério Público do Trabalho, e eu faço parte de uma coordenadoria
que trata do combate ao trabalho infantil e do fomento ao trabalho protegido. E ela, a aprendizagem tem sido fundamental no nosso trabalho. E ela é fundamental no nosso trabalho porque, sem a aprendizagem profissional, nós não conseguimos combater o trabalho infantil. É, não é necessário que eu fale de novo aqui o que é a aprendizagem, porque nós já tivemos uma aula aqui da Carta de Mobilização, que expôs o que, que é a aprendizagem. O Antônio já falou, o Felipe falou muito bem do aspecto prático da aprendizagem profissional. Mas é importante que vocês saibam que é um contrato muito especial. É um contrato de trabalho especialíssimo, ele é único na CLT. É o único contrato de trabalho que assegura a profissionalização dos adolescentes, porque nesse contrato de trabalho, o aspecto educacional, o aspecto de formação profissional prepondera e sobrepuja o aspecto produtivo. A aprendizagem existe para dar formação profissional, técnico-profissional para os adolescentes. Então, se retirarmos esse instrumento, não sobrará nada, não sobrará outro instrumento parecido ou que vá suprir essa necessidade na nossa consolidação das leis do trabalho. E o que, que acontece quando falamos de trabalho infantil? O Antônio falou aqui dos números para vocês. Infelizmente, ainda temos muitos casos, milhões de casos de trabalho infantil no nosso país. São 2.391.000 casos de trabalho infantil e de trabalho irregular e ilegal de adolescentes. A maioria desses casos de trabalho infantil irregular de adolescentes, né, do que a gente fala, está justamente na faixa etária entre 14 e 17 anos, quando, como o Antônio explicou. Esses meninos que estão no trabalho irregular, ao contrário de vocês, não estão num trabalho protegido. Esses meninos estão cumprindo atividades insalubres, perigosas, em horário noturno, em atividades prejudiciais à saúde, à moralidade desses meninos. Para esses meninos, nós temos que dar uma resposta. E não basta retirá-los do seu local de trabalho, retirá-los e punir aquele empregador que está explorando aquela mão de obra. Esses meninos precisam de uma oportunidade de trabalho, de uma oportunidade de trabalho protegida. Porque eles não estão naquele tipo de trabalho porque querem, estão ali porque precisam contribuir com o sustento próprio ou de suas famílias. Então, o nosso trabalho ficará inócuo sem a aprendizagem profissional. E o que estamos correndo risco nesse momento é de não termos essa resposta. Vamos retirar esses meninos do trabalho insalubre, perigoso, das piores formas de trabalho infantil, e dar que resposta para esses adolescentes e para essas famílias? É esse dilema que nós estamos correndo risco. Porque se reduzirmos a base de cálculo da cota da aprendizagem, como querem, ou se mudarmos a conformação da aprendizagem, como querem, tornando a aprendizagem profissional um contrato de trabalho comum, o que nós teremos é uma nova opção de trabalho precário, que não vai dar a resposta devida para esses casos de trabalho irregular de adolescentes. Outro aspecto muito importante que a aprendizagem tem contribuído muito para poder debelar e poder combater a evasão escolar. Nós sabemos que a evasão escolar tem índices assustadores, principalmente quando chegamos no ensino médio. Está no nível de 42% no primeiro ano de ensino médio, de abandono e evasão escolar. A aprendizagem profissional tem funcionado como uma resposta para esses casos. A frequência escolar é pré-requisito para a validade desses contratos. Muitos meninos voltam para a escola diante de uma oportunidade de aprendizagem profissional. E, se tirarmos a aprendizagem profissional, que outro instrumento teremos para dar em resposta a esses adolescentes da rede pública de ensino que precisam de preparação, capacitação e profissionalização para ingressar quando puderem no mercado de trabalho? Será que a escola pública vai dar essa resposta? Será que o Estado brasileiro dará essa resposta? Se o Estado brasileiro não está dando conta nem mesmo das políticas públicas que já tem que implementar, então nós temos que fazer essa pergunta. Diante do vazio da aprendizagem, caso vinguem essas propostas legislativas, o que sobrará? O que sobrará? Nós temos,
diante desse cenário, né, desse instituto jurídico tão importante, é de buscar incrementar a aprendizagem profissional. Nós temos um potencial de crescimento muito grande. Novamente, o Antônio mostrou aqui, né, nós temos um potencial de vagas de aprendizagem em todo o Brasil, de 1 milhão de vagas de aprendizes. Não chegamos nem na metade. Precisamos trabalhar para ter mais vagas de aprendizagem profissional, porque a demanda é imensa. Adolescentes que vão para a aprendizagem profissional são adolescentes que precisam trabalhar, né? São adolescentes que precisam contribuir com sustento próprio ou sustento do seu do orçamento, contribuir com o orçamento das suas famílias. E nós temos, sabemos disso, uma gama imensa de pessoas pobres e extremamente pobres no nosso país. Que resposta esses adolescentes que compõem essas famílias terão se tirarmos a aprendizagem profissional? Temos que buscar um incremento dessas vagas, buscando alternativas para forçar as empresas a cumprir suas cotas legais inadimplidas e não reduzir as vagas de aprendizagem profissional. Temos que buscar também incrementar boas práticas, alternativas que têm sido criadas nos últimos anos, que estão beneficiando vários adolescentes em situação de risco social extremo, como é o caso dos adolescentes egressos e usuários do sistema socioeducativo, como é o caso de jovens do sistema prisional, como falou aqui o Felipe, né, uma oportunidade que transformou a vida dele e que pode transformar a vida de muitos outros adolescentes. Adolescentes do acolhimento institucional, que moram em abrigos e precisam de uma oportunidade, porque quando eles fazem 18 anos, eles têm que sair dos abrigos, como eles vão se sustentar? A aprendizagem tem sido uma resposta para esses meninos e meninas brasileiros. Então, precisamos nos unir, precisamos nos fortalecer, precisamos manter a vigilância, precisamos manter o cuidado, a mobilização, para que esse retrocesso social não vingue. Então, é isso, deputado João Freire, que eu queria dizer, e agradeço a oportunidade de estar aqui de novo nesse movimento com todos vocês. Muito obrigado, doutora Luciana. Passo a fala agora a Elvira Miriam Veloso, coordenadora do Fórum de Erradicação e Combate no Trabalho Infantil e Proteção do Adolescente. Boa tarde a todos, né? Cumprimento a mesa em nome do deputado Dr. Jean Freire, né, que tão brilhantemente está aqui nos presidindo. Eu queria chamar a atenção dos jovens que estão todos no horário de trabalho, né, gente? O nosso horário de trabalho vai até às 17 horas. Então, eu gostaria que vocês não se afastassem, né? Que, na realidade, vocês estão cumprindo o horário de trabalho, combinado? Deixa eu falar para vocês. Por que que nós estamos aqui nessa mobilização toda? Eu já estive na Câmara dos Vereadores, provavelmente faremos também uma audiência pública lá. Estivemos semana passada na Câmara dos Deputados Federais em Brasília, também fazendo uma mobilização lá. Essa audiência pública que está acontecendo aqui no estado de Minas está acontecendo em todos os estados. Então, essa luta nossa é uma luta suprapartidária. Isso quer dizer o seguinte, que todos os partidos e todos os vereadores, deputados estaduais, deputados federais e senadores deverão estar conosco, o partido como um todo, porque está para ser apresentado à Câmara dos Deputados Federais um PL. O que é PL? Isso é bom também, que é uma aula para vocês aprenderem. É uma aula de cidadania, né? Esse espaço hoje aqui é uma aula de cidadania. O PL é projeto de lei. Então, está para ser apresentado um projeto de lei na Câmara dos Deputados. E nós todos vamos ter que ficar bem atentos a esse projeto. E os deputados, todos têm que estar muito bem informados sobre esse projeto de lei para votar a nosso favor, a votar a favor da aprendizagem, que é o melhor primeiro emprego. Então, aqui nós temos
o doutor Jean, temos o professor Wendel Mesquita, a gente sabe que o João Leite também está com a gente sabe que a deputada Ana Maria, a deputada Laura, eles estão todos na frente nos apoiando. E eles vão cobrar das lideranças deles, tanto aqui na Assembleia no Estado, quanto em Brasília, tá? Para que votem o PL da aprendizagem a nosso favor. Isso é muito importante. Então, eu volto a dizer para vocês não saírem, para ficarem aqui. Vocês estão no horário de trabalho até às 17 horas. Né? Os educadores podiam nos ajudar. Não vai demorar. Outra coisa, nós temos que ir para as redes sociais. E isso está só na mão de vocês. A hashtag "A aprendizagem mudou a minha vida". A hashtag "Direito dos adolescentes". Então, a gente tem que estar mobilizando em tudo que a gente for postar, chamar atenção. Façam vídeos, um faz o vídeo do outro colega e postem nas redes sociais para vocês mostrarem que a aprendizagem mudou a vida de vocês. Muito obrigado por você estar aqui conosco. Muito obrigado, Elvira. Passo a fala agora ao doutor Márcio Rogério de Oliveira, promotor de justiça, coordenador do Fórum Mineiro de Medidas Socioeducativas. Boa tarde a todas vocês, a todos vocês. Um abraço muito afetuoso em cada um e cada uma de vocês. Cumprimento o deputado doutor Jean Freire, parabenizo pela organização desta audiência pública e faço um cumprimento muito especial a Elvira Consendei, coordenadora do FECTIPA, minha colega Luciana Coutinho, procuradora do trabalho, e também minha colega Paola Domingues, coordenadora das promotorias da infância e juventude do Estado de Minas Gerais, que nesse momento se encontra envolvida em um processo de escolha de conselhos tutelares em 850 municípios do Estado de Minas Gerais. Eu vou fazer uma fala muito breve aqui, mas muito, muito objetiva. Em primeiro lugar, eu lamento muito que nós tenhamos que estar aqui hoje, mobilizados aqui em Belo Horizonte, mobilizados no Brasil inteiro, para nos levantarmos em defesa de um direito fundamental de todo adolescente e jovem nesse país, que é o direito à profissionalização. Nós não estamos aqui pedindo a caridade de ninguém, nós não estamos aqui para pedir favor de ninguém, nós estamos aqui porque estamos na iminência de sofrer um prejuízo muito grande em um direito que nós já temos reconhecido na Constituição Federal, que é o direito à profissionalização. Está no artigo 227 da Constituição, é direito fundamental de todo adolescente e de todo jovem ter acesso à formação técnico-profissional de qualidade. Isso é reconhecido na Constituição, isso é um instituto que nós temos no Brasil desde a década de 40. Desde os anos 40 nós temos o Instituto de Aprendizagem. E de repente nós nos vemos na iminência de sofrer um retrocesso gigantesco nesse instituto que existe para promover o jovem, para promover a preparação do jovem para o seu ingresso saudável no mercado de trabalho, para permitir que o jovem, principalmente o jovem mais pobre, tenha condição de ter uma renda, um aprimoramento de sua renda, de ter uma profissão, de poder exercer cidadania, de poder criar sua família, de poder ter acesso às coisas boas da vida. E nós estamos aqui tendo que nos levantar contra isso. Então, eu lamento muito que nós estejamos aqui hoje preocupados com essa situação, porque isso não era para estar acontecendo. Isso é direito reconhecido. Nós estamos vivendo nesse país hoje uma sucessão de agressões a direitos fundamentais e sociais. Nós estamos assistindo a um governo que desrespeita os povos indígenas, que desrespeita o trabalhador, que desrespeita o meio ambiente. Que desrespeita o povo do Nordeste, que desrespeita tudo e todos a todo momento, que desrespeita a Constituição. É isso que nós estamos assistindo hoje nesse país. E não existe nenhuma maneira melhor de nos levantar contra isso do que nos unirmos, estarmos juntos, cada um defendendo a sua bandeira, a sua causa e a sua prioridade. Daí a importância de vocês estarem aqui hoje, de vocês estarem todos juntos aqui hoje. E em todos os cantos do Brasil em que essas audiências estão acontecendo, é importante que todos se apresentem, que façam como aconselhou a Elvira, usem as redes sociais, enviem mensagens. E vou dizer mais, né? Nós estamos aqui dentro da Casa do Povo, que é a Assembleia,
faço um apelo a todos os membros dessa casa, na pessoa do professor Wendel, na pessoa do deputado Dr. Jean Freire, da deputada Laura Serrano, da deputada Ana Paula, a quem eu gostaria de transmitir aqui também um afetuoso abraço e a minha mais profunda admiração a ela, doutor Jean, e deputada Laura Serrano, por terem criado essa Frente Parlamentar de Defesa dos Direitos da Criança. Mas eu faço um apelo, deputado, a todos dessa casa, da Assembleia de Minas, que se mobilizem de forma muito consistente, incisiva e assertiva junto a seus pares no Congresso Nacional para não permitir que esse retrocesso seja aprovado lá em benefício da classe empregadora, dos empresários, dos donos do setor produtivo, que cada vez mais querem ter mais lucro e acham que vão melhorar o país, melhorando quem já está numa situação muito melhor, que são a classe empregadora. Então, eu faço esse apelo a todos vocês, aos deputados. Eu quero dizer para vocês que, nesse momento, está sendo redigido um documento que vai ser assinado pelos Ministérios Públicos dos 26 estados e do Distrito Federal em defesa da aprendizagem. Esse documento deverá ser divulgado ao longo da semana. Também o Ministério Público, junto nessa luta, nessa resistência, para que nós não soframos esse retrocesso. E se por acaso, nós não conseguirmos nos mobilizar, nós não conseguirmos manter esse movimento e essa força, nós vamos estar abrindo espaço para estas pessoas que estão querendo acabar com a aprendizagem no país, para que elas possam avançar com seus projetos em detrimento daqueles que mais precisam. Eu vou finalizar dizendo a vocês que, nos últimos anos, o Instituto da Aprendizagem evoluiu muito. Sempre foi um instituto importante, porque é um dos poucos institutos nesse país que dá espaço e oportunidade ao jovem pobre, ao jovem com menor condição econômica. É um dos poucos institutos que olha para o jovem de baixa renda. E, a partir de 2016, nós tivemos avanços significativos, onde a regulamentação passou a dizer que nós devemos priorizar esse jovem mais pobre, o jovem que está nas entidades de acolhimento, que está cumprindo medida socioeducativa, o jovem da escola pública, o jovem portador de deficiência. Esses devem ser priorizados. E esses vão ser os primeiros a ser prejudicados, vão ser os primeiros a sofrerem as consequências desse retrocesso. Então, parabéns a vocês todos, parabéns, Elvira, toda a sua equipe, parabéns, Luciana, pelo Ministério Público do Trabalho, parabéns à Assembleia, na pessoa do deputado, a todas as entidades formadoras que apoiam essa luta. Eu espero que isso realmente se multiplique pelo Brasil afora e que esse retrocesso não aconteça. Boa sorte para todos nós e não vamos esmorecer. Muito obrigado. Obrigado, doutor Márcio. Eu gostaria de aproveitar esse momento para lhe parabenizar também, parabenizar a Elvira, a Luciana, a todos vocês, e que essa frente, ela conta com vocês para ser efetiva cada vez mais, tá? Agradecer a parceria que vocês têm feito até o momento e que continuamos juntos, todos nós aí. Eu passo a fala agora ao Superintendente Regional do Trabalho, Emprego em Minas Gerais, João Carlos Gontijo de Amorim. Boa tarde para todos esses jovens do Brasil, nosso futuro. É muito bom estar aqui. Antes de mais nada, eu quero cumprimentar a pessoa aqui do nosso deputado, doutor Jean Freire, bem como de todos os seus colegas deputados, membros efetivos desta comissão, pela iniciativa desse encontro, não é, dessa audiência pública, porque, como foi dito aqui por todos que me antecederam, a preocupação que temos para com vocês, jovens do Brasil. A Elvira até chamou a atenção de todos que permanecessem presentes até que cumpra o horário de 5 horas. Mas nós entendemos que isso é próprio da juventude, essa impaciência é própria da idade de vocês, não é? Mas eu tenho certeza que vocês estão conscientes desse nosso trabalho aqui presente, não é? É preciso, sim, que vocês tenham comprometimento com esse trabalho, sejam nosso, dos representantes de instituições públicas, como da sociedade civil. E foi muito bem dito aqui, o jovem de hoje, principalmente os mais vulneráveis como vocês, sejam os nossos, naturalmente, né, são os nossos destinatários desse trabalho. Foi dito até por um rapaz aqui, que foi um dos nossos representantes até de vocês, falou no início, de que nós estamos aqui para qualificação e depois de trabalho. É exatamente. Eu quero que vocês tenham consciência disso aí. A qualificação profissional de vocês
é que vai surgir em decorrência do trabalho. A nossa obrigação, o nosso compromisso da cota de aprendiz é inseri-los no mercado, mas capacitados para que possam, no futuro, estarem também presentes no crescimento do Brasil. O próprio deputado Jean deu um exemplo que eu tenho lá, um servidor que hoje é assessor dele de gabinete e saiu também desse trabalho do menor aprendiz. O nosso auditor fiscal, o doutor Antônio Mendonça, muito bem qualificou a importância desse trabalho, inclusive com estatísticas propositivas e que resultaram em efeitos destinados a vocês, onde nós hoje temos qualificado mais de 400 mil jovens. Agora, aqui também dito pela nossa prezada Elvira, decantada em verso e prosa por todos, eu reconheço que também, em nome da Superintendência do Trabalho, o imenso esforço que ela faz, o carinho, ela é além, mais do que uma servidora, ela é uma devotada, devotada guerreira para que a gente possa sempre atingir os nossos objetivos. Temos aqui o Antônio Mendonça, que veio de Brasília para nos ofertar e colaborar com o nosso trabalho, mostrando a capacitação e o movimento dele emocional, de coração. O nosso Ministério Público do Trabalho, através da doutora Luciana, que sempre está com a gente nos nossos trabalhos, nossos eventos, nossos compromissos. E chamo vocês a atenção, quanto a esta mobilização que visa defender a nossa lei de cotas, que ela se faça, mas para aprimorar e crescer direitos de vocês, nunca reduzir ou que haja um retrocesso que possa, ao invés de qualificá-los, venha dificultar o trabalho desse comprometimento da sociedade civil com as instituições públicas. Eu venho aqui dar meu testemunho pessoal como superintendente, que é de todos nós esse trabalho. É um trabalho, como bem dito, suprapartidário, mais do que suprapartidário, é de todos nós, é do Brasil inteiro. Há que se fazer aqui uma política de Estado, não uma política de governo. Dentro disso, estamos aqui, pessoalmente, assumindo esse trabalho. Parabenizando mais uma vez o deputado Jean, doutor Jean, pela coragem e a determinação dele, como todos aqui na mesa presentes. Meu caro amigo Endel, com a sensibilidade própria dele, do lado humano muito forte que ele tem, de um trabalho histórico que eu conheço, por isso que ele está aqui mostrando esta vontade e esse compromisso com vocês todos. Então, encerrando, para atender aqui o que foi orientado pelo nosso presidente de mesa, a objetividade da fala, a minha disposição de estarmos juntos com vocês, sempre, porque nós somos e queremos que vocês sejam e serão os nossos destinatários no futuro breve que aí está. Nosso trabalho vai continuar firme, podem ter certeza disso, e buscando o aprimoramento de todos vocês. Retrocesso, não. Um abraço, boa tarde, estamos juntos nessa empreitada. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado, doutor João. Passo a fala agora a Eliana Quaresma Caldeira de Araújo, conselheira governamental e presidente do Conselho Estadual dos Direitos da Criança e do Adolescente. Boa tarde a todos. Eu gostaria de cumprimentar a mesa na pessoa do coordenador da Frente Parlamentar aqui presente, o deputado Jean Freire, e também não poderia deixar de cumprimentar a minha amiga Elvira, companheira de longas datas no combate ao trabalho infantil e garantia do adolescente trabalhador. Meu nome é Eliane Quaresma, como já foi dito, minha formação é psicologia, eu sou servidora de carreira do Estado, neste momento, neste ato, representando o Conselho Estadual dos Direitos da Criança. Eu sou conselheira governamental. O Conselho hoje está passando por um processo de eleição da sociedade civil, então hoje eu represento a ala governamental, que logo, logo, nosso Conselho já vai estar reintegrado, e aí a gente poderá tá falando em nome de uma presidência ou de uma vice-presidência, mas nesse momento, como conselheira estadual, que não poderia me furtar de estar aqui com vocês no momento em que vemos os direitos dos adolescentes e jovens ameaçados, o Conselho não poderia se furtar de fazer presente. Quero também parabenizar os adolescentes e jovens aqui presentes. Vocês entenderam realmente a importância desse momento, entenderam que o direito de vocês está ameaçado e é necessário que vocês venham e digam que ele é importante e que vocês vão lutar por ele. Parabéns para vocês.
combater as múltiplas violações de direitos a que os adolescentes e jovens estão sujeitos é um dever de todos nós. Daí, essa mesa aqui representativa, estamos aqui somando a luta de cada um de vocês. A lei da aprendizagem, ela traz em seu escopo uma ideia de construção de rede, na medida em que ela envolve família, escola, comunidade, entidades qualificadoras, empresas, os auditores no acompanhamento do cumprimento das metas. Enfim, é importante que essa rede ela seja acionada e que, para garantir o trabalho, né, garantir todos os direitos, durante uma formação, uma capacitação para o trabalho, é importante que todos os atores estejam juntos. É negável, né, é inegável o reflexo da aprendizagem na vida dos nossos adolescentes e jovens, quer seja no combate ao trabalho infantil, aqueles estão com medida de acolhimento, cumprindo medidas socioeducativas, risco social. Então, é um direito que vocês conquistaram com muita luta. Lembro lá, eu vi em torno de 96, quando surgiram as piores formas, surgiram, não foram registradas, e os movimentos foram à luta, criança e adolescente na Carvoaria, no Alho, e a gente perguntava o que vamos ofertar para garantir, né, ao adolescente trabalhador que ele possa trabalhar com todas as garantias e segurança. Né, e a lei da aprendizagem, de certa forma, ela responde a isso. Então, nós nos somamos a vocês nessa luta, dizendo da importância, esse é um momento em que o Brasil inteiro se organiza, mas é importante que vocês façam como já sugeriu vários aqui na mesa, vão às redes sociais e falem disso. É importante que o senso comum, a comunidade, entendam o que é que vocês estão solicitando, estão lutando. E, mais uma vez, um abraço a todos vocês. Vamos seguir, né, nessa luta. Até mais. E que, que a gente realmente, com esse movimento, consiga garantir que essa lei da aprendizagem ela se mantenha, se qualifique e não haja uma redução dos direitos já conquistados por todos vocês. Boa tarde. Muito obrigado, Eliane. Passa a fala agora ao presidente da Associação Profissionalizante do Menor, ASPROM, Carlos Augusto de Araújo. Jovens aprendizes, nós estamos aqui como eu estava em 1958, brigando na rua por justiça para as crianças mais pobres. O movimento popular é absolutamente fundamental para que esta pretensão de alteração da lei da aprendizagem não passe. Vocês e todos os amigos, todos os colegas da escola, sejam ou não aprendizes formados e oficializados. Todos nós temos que ir para a rua. O político que trabalha contra o povo só respeita o movimento de rua. É importantíssimo que todos vocês e muito mais venham para a rua em movimentos organizados de luta realmente por uma justiça maior. Nós estamos atravessando um momento perigosíssimo para o Brasil. Em 64, eu também fui preso. Em 68, nós apanhávamos na rua por causa do AI-5. É possível que aconteça de novo isto. Vamos evitar. Todos os jovens precisam ir para a rua e, na escola, defender, nas suas comunidades, defender a lei da aprendizagem. É fundamental e a ASPROM estará pronta para dizer não à aplicação desta lei. Vamos à frente, vamos lutar junto com os parlamentares, junto com os ministérios públicos, enfim, com as autoridades, mas vamos para a rua. É na rua que nós vamos ser respeitados. Muito obrigado.
Muito bem, doutor Carlos. O senhor que passou pela ditadura militar, foi preso, sofreu aí toda essa situação. Que bela aprendizagem o senhor mostra. A rua, isso aí. Vamos à rua, é lá que eles nos respeitam também. Eu passo agora a fala à Patrícia Abate, coordenadora de educação profissional, representando aqui nesse ato a Júlia Figueiredo, secretária de Educação. Boa tarde a todos. Cumprimento aqui o deputado Jean Freire e na pessoa dele toda a mesa. Gostaria não só de cumprimentar, mas também de parabenizar todos vocês jovens que estão aqui presentes nesse espaço de discussão e debate público, né, propício para todas as alterações que são bem-vindas também, desde que elas não firam direitos já conquistados, direitos já adquiridos na proteção do trabalho infantil, no combate ao trabalho infantil e do adolescente. Secretaria de Educação, hoje, ela tem em todo o estado de Minas Gerais um desafio enorme, que são 680 mil jovens e adolescentes que estão hoje no ensino médio. Esse nosso desafio é da formação desse jovem, formação desse jovem para a vida e para o mercado de trabalho. Né? Dentro desse contexto, educação profissional técnica, a educação profissional de qualificação inicial do trabalho. E nesse modelo, a aprendizagem, né? A aprendizagem do jovem como uma instância primorosa de formação desse jovem para o mercado de trabalho. Então, a Secretaria de Educação hoje se coloca aqui à disposição das instituições formadoras, à disposição desse diálogo e de parcerias com a sociedade civil para esse enorme desafio que a gente tem desse jovem. São 680 mil jovens que estão hoje no ensino médio, outros 1.100 jovens no socioeducativo, e a Secretaria de Educação sozinha, ela não dá conta. Né? A escola pública, ela tem as suas deficiências e ela precisa de toda a parceria do Ministério Público, parceria, né, dessa casa, né, do Legislativo, na defesa, né, da pauta da educação. E de vocês, que acredito que a maioria aqui é também aluno da escola pública ou já foi aluno da escola pública, e podem ter certeza que nós, lá na Secretaria de Educação, estamos trabalhando todos os dias para que a formação de vocês seja não apenas, né, propedêutica nos conteúdos de matemática, de português, mas também que envolva toda essa formação para o trabalho, a formação técnica, né, priorizando esse público que está dentro de um contexto de áreas de vulnerabilidade social. Né, então, a gente está aqui com o diálogo aberto, né, disposto e sempre nessa defesa, né, do adolescente, do jovem, para que ele, ao mesmo tempo, consiga se formar, mas também não tenha o seu direito retirado, aquilo que já foi conquistado pela lei da aprendizagem. Muito obrigado. Muito obrigado, Patrícia. Leve o nosso abraço à secretária Júlia. Inclusive, nós entramos com um projeto de lei, projeto de autoria do nosso mandato, desta casa, e contamos com o apoio do Executivo. Projeto de lei número 1159/2019, que dispõe sobre a obrigação das empresas que contratam com o Estado de Minas Gerais, suas autarquias, empresas públicas e fundações, demonstrar que são cumpridoras das leis e decretos federais naquilo que é concernente à inclusão de aprendizes e deficientes e da outras providências. Ou seja, se as empresas que prestam serviço ao Estado também cumprirem a lei, né, e apoiarem a aprendizagem, contratarem jovens para estar lá fazendo esse trabalho, nós vamos aumentar e muito esses índices que o Antônio mostrou ali. Eu passo a fala agora, passar a fala aqui por um momento para Elvira. Ô, gente, uma salva de palmas para o doutor Jean, ele está entrando com um projeto de lei
que vai dobrar o número de aprendizes no estado, né? E uma outra coisa, ele está de licença médica, mas veio mesmo assim, ele gastou 2 dias para chegar aqui para presidir essa audiência. Muito obrigado, viu, doutor Jean? Obrigado, Elvira. Eu passo a fala agora, muito obrigado, eu passo a fala agora a Keuri Jance de Oliveira, representante das entidades formadoras Rede Cidadã. Boa tarde, nossos jovens, motivo do nosso orgulho e de lida diária, né? Mais uma vez eu tenho o privilégio de estar participando de um movimento em que nós convocamos a juventude para estar conosco. E a gente sempre dá um banho, um show, quando a gente fala da nossa capacidade de mobilização e principalmente na defesa de direitos. Fico muito honrada de estar aqui na mesa representando as entidades formadoras. Posso chutar aqui que 99% dos jovens que aqui estão são de entidades formadoras da sociedade civil e que muito se dedica a oferecer uma aprendizagem de qualidade para os jovens e defender a cada número, a cada vaga que é conquistada com muita dificuldade. É importante dizer que as entidades não recebem do governo nenhum apoio, nenhum auxílio para que a gente ofereça aos jovens esse programa de uma equipe de qualidade, uma equipe técnica com educadores, profissionais que estão aqui com vocês hoje, acompanhando e fornecendo a orientação, material didático, a infraestrutura. Então, toda essa organização para que essa aprendizagem aconteça, as entidades elas estão fazendo com o recurso do que é hoje pago pelas empresas privadas, né? Eu tenho aqui 2 defesas para fazer desse movimento que a gente está encabeçando, que inicia hoje e a semana inteira vai acontecer em todo o país. Esse projeto de lei que está por surgir, como o doutor Antônio colocou aqui, tem uma ameaça para as entidades formadoras. Tem uma ameaça de colocar de fora, dizendo que a aprendizagem que nós, entidades, fazemos não é uma aprendizagem profissional. Ela é uma aprendizagem apenas social. E se é um programa social, não é um programa de emprego. E a gente fica se perguntando, como desvincular, né? Se a gente fala que uma das buscas, quando a gente diz o que é ser um cidadão, é você ter o direito de ir e vir, é você ter condições de uma boa habitação, de uma boa alimentação. E se não pelo trabalho, como que a gente consegue? Então, a defesa das entidades, de vocês adolescentes que hoje são atendidos por esse grupo que está aqui, a gente corre um risco, sim. A gente tem uma outra ponta de ameaça nesse projeto, que é acabar com a interiorização da aprendizagem. Vocês, jovens que estão aqui na capital, podem se sentir privilegiados, porque hoje vocês têm, no mínimo, 30, 40 entidades para buscar, para procurar, para se inscrever. E na Rede Cidadã a gente percebe muito isso. O jovem se inscreve, quando a gente entra em contato com ele, fala, eu já estou na Asprom, eu já estou no CESAM, porque ele já conseguiu oportunidade para outra entidade. E quando eu vou para o interior, que é uma característica que a Rede Cidadã hoje abraça, é a única entidade que está lá para fazer aprendizagem. E a oportunidade daquela juventude, daquela cidade, é só essa. Então, a gente não pode deixar que eles tentem concentrar as cotas nas grandes empresas, nos grandes grupos, só nas capitais. Isso acabaria com a aprendizagem no interior, né? Eu acho que a defesa que nós fazemos aqui é dessa aprendizagem qualificada, que respeita esse tripé que é característico da aprendizagem,
que é a formação. E essa possibilidade da formação, nós, entidades, sabemos como fazer. Dar à empresa a possibilidade de ela mesma fazer a aprendizagem profissional é dizer, como foi dito aqui por colegas na mesa, precarizar a aprendizagem. É uma mão de obra barata. E aí a gente não pode dizer que se trata de um programa de aprendizagem. É um programa de emprego e contrata-se menor de idade e coloca-se para trabalhar, né? Eu queria muito agradecer e fazer aqui uma referência às nossas intérpretes que estão aqui hoje acompanhando os nossos jovens surdos. Eu queria uma salva de palmas para elas. Essa é mais uma das características da aprendizagem. Oferecer oportunidade ao público vulnerável, que muitas vezes não tem oportunidade de ingressar no mercado de trabalho, né? Então, quando a gente fala... O Felipe deu o seu depoimento aqui, dizendo que a aprendizagem abriu as portas para que ele tivesse a oportunidade de um novo caminho na vida dele. Ele teve que se retirar, a gente até pediu que ele tivesse uma fala no início, porque ele ainda está em regime semiaberto, né? E ele precisa retornar, ele tem horário, e ele é muito comprometido com essa questão, e o Felipe... Ele, ao concluir o programa, já foi contratado e ele precisava voltar na empresa para finalizar um trabalho, para ele não se atrasar, para retornar para o presídio. E é essa a oportunidade. Eu não consigo ver a aprendizagem com os outros olhos, que não seja dar oportunidade a essa juventude, porque a gente ouviu muito, na semana passada, em Brasília, que eu tive a oportunidade de estar no debate... de quererem colocar aprendizagem apenas para as jovens do ensino médio. E aí a gente fica pensando, cadê esse público que a gente atende hoje que está com uma defasagem escolar e que a aprendizagem traz combate à evasão, né? Então, assim, a gente não tem como ficarmos aqui falando a tarde inteira das vantagens da aprendizagem, né? Eu só queria finalizar pedindo aqui um vídeo muito breve para a gente mostrar qual que é essa realidade que a gente está falando, e é importante termos a opinião dos empresários, que ouvimos algumas vezes, que é o empresário que não quer aprendizagem. Como o doutor Antônio falou, o empresário responsável é esse que contratou cada um de vocês. Porque aquele que não quer paga uma multa que é mixaria. Ele gasta numa mesa, num jantar. E aquele que contrata e está lá com vocês hoje na empresa, esse sim, a gente tem que aplaudir e dizer que ele está cumprindo o papel e ele está fazendo a sua parte, né? Então, muito obrigada e que a gente se mantenha firme nessa luta. E, como a Elvira disse, é pelo meio das mídias, das redes sociais que a gente vai alcançar quem que a gente tem que alcançar. Porque aqui é uma mesa que estamos todos favoráveis, né? É fácil falar aqui, né? A gente tem que chegar até aqueles que não estão conosco, né? Então, muito obrigada, gente. Muito obrigado, Keuro. Eu quero agradecer a presença aqui do companheiro, colega deputado Tadeu Leite, Tadeuzinho. Muito obrigado por estar aqui presente, somar força conosco. Tadeu, que é secretário aqui na Assembleia, vai ser fundamental, viu, Tadeu? Para que esse projeto nosso também possa andar aqui na casa. E passo agora ao Tadeu para a sua fala. Gente, boa tarde a todos, boa tarde a todos. Eu vou ser breve, mas quero aqui comentar o meu amigo, nosso presidente da Comissão de Participação Popular, doutor Jean. Elvira falou e é verdade, doutor Jean, todas as semanas ele atravessa praticamente o Estado para estar aqui representando o Estado, representando a sua região e representando temas tão importantes como esse aqui hoje. E, através dele, eu quero comentar toda a mesa que está aqui, em especial todos os jovens. Eu vou ser bastante breve, mas dizer o seguinte, que, obviamente, apenas por essa mobilização que nós estamos vendo aqui hoje, apenas pela mobilização que vem tomando o país como um todo, nós entendemos a importância de nós, cada vez mais, começarmos a fortalecer os argumentos fundamentais e importantes para que a gente consiga convencer lá no Congresso Nacional a necessidade de nós reforçarmos mais a lei da aprendizagem. Esse tema é tão importante que o deputado Jean Freire está fazendo esse projeto para a gente aqui na Assembleia. Esse tema é tão importante
que no último dia 18 de julho nós aprovamos aqui nesta casa a lei, até de minha autoria, Bolsa Aprendiz, que também autoriza o Estado de Minas Gerais a dar incentivos fiscais às empresas aqui do Estado para que elas possam contratar jovens. Até porque nós sabemos que hoje, praticamente, a principal barreira dos jovens quando vão procurar o primeiro emprego, para 77% dos jovens, é a falta da oportunidade. Então, a lei da aprendizagem, projetos como esse do Dr. Jean, projetos que nós temos no país e no Estado, em especial a lei da aprendizagem, elas ajudam em especial a quebrar a primeira barreira, a quebrar a entrada do jovem no mercado de trabalho. Por isso que eu quero aqui, Dr. Jean, junto com você, fiz questão de passar aqui hoje, colocar o meu apoio, dizer a você, dizer a todos vocês que estão aqui, que nós estamos do lado desse projeto seu, que essa Assembleia começa a fazer um movimento aqui de Minas Gerais. Eu tenho certeza que nós vamos aí discutir com outros tantos estados para que a gente consiga vencer no Congresso Nacional a favor do jovem, em especial a favor da lei da aprendizagem, que ela tem que ser cada vez mais reforçada. Nós não podemos aceitar com que pessoas ou lobbies pequenos queiram diminuir a quantidade de aprendizes. Pelo contrário, nós precisamos reforçar, e quanto mais jovem tiver na aprendizagem, mais futuro, mais emprego, mais renda nós vamos ter em todo o nosso país. Parabéns a todos, uma boa tarde. Muito obrigado, Tadeu. Agora, está pronto aí o vídeo. Vamos agora assistir ao vídeo. O sistema prisional, ele é uma bomba. Ele literalmente... Enquanto vão preparando aí, todos os convidados já fizeram suas falas, eu também vou ser breve na minha fala e nós vamos passar depois para ouvir os jovens, vocês aqui presentes. Não tem sentido a gente vir aqui falar e não ouvir vocês. Então as entidades escolheram um jovem de cada entidade para fazer perguntas ou algumas colocações aqui. Bem, primeiro, eu gostaria de agradecer a vocês, né? Como disse o Antônio aqui, é muito tranquilo, viu, Antônio, da minha parte, quando fazem o cumprimento falando o nome do presidente da sessão, da mesa, mas eu queria realmente agradecer a vocês primeiramente, porque nós só estamos aqui por causa de vocês. Eu saí ontem do Jequitinhonha, a região que menos desenvolve nesse estado, na divisa com a Bahia, e fiz questão de estar aqui. E cada ato durante a semana, a princípio, eu não iria estar presente. Quando, na quinta, sexta-feira, eu estava em direção ao Jequitinhonha, a doutora Luciana me ligou. Depois, a minha assessora mandava uma matéria. Depois, a Elvira falou da presença de vocês aqui. E tudo isso foi servindo de força, de energia, para eu fazer a metade do caminho, ontem parar para descansar devido a um problema que eu de saúde no momento e chegar aqui hoje. Então é com grande satisfação. Quando eu estava no 15º andar do prédio aqui em frente, no meu gabinete, a minha assessora Poliana falou: doutor Jean, dá uma olhadinha lá embaixo para o senhor ver os jovens chegando, os adolescentes e jovens chegando. E isso nos contagia. Isso nos dá força, né? Eu dizia para a Elvira que isso é parte de remédio também para a gente melhorar. Tudo na vida tem um porquê nós estamos aqui, tem um antes. Nós só estamos aqui hoje por várias questões que aconteceram antes. E várias pessoas foram importantes para que esse evento hoje acontecesse. Dentre elas, eu quero destacar a Elvira, a doutora Luciana, em nome de vocês. Eu cumprimento todos aqui presentes, doutor Márcio, Eliano, todos vocês. Vocês foram importantes para que esse momento ocorresse. Vocês foram importantes para que lá no início nós criássemos a Frente Parlamentar em Defesa da Criança e do Adolescente. Então, ocorreu algo antes. Eu não quero também
deixar aqui de agradecer os assessores da deputada Ana Paula. Agradeço aqui, agradecendo a Rafaela. Rafaela, por favor, chegue aqui, por favor. Eu agradeço a todos os assessores da Ana Paula. Agradecendo a Débora, eu agradeço a toda a assessoria da Laura Serrano. Agradecendo a Poliana, eu agradeço. A Débora está por aí? Débora, saiu. E a Poliana, levante a mão, Poliana. Eu agradeço a todos da nossa assessoria, do nosso gabinete. Essas pessoas foram fundamentais também para a criação da frente, reuniões semanais e para este evento aqui hoje. Elas chegavam ali para mim agora, a Rafaela chegou ali vibrando, né? Assim, nossa, que bom que está isso aqui, né? Que energia que dá. Então, tudo tem uma história porque chegou até aqui. A pessoa que vos fala agora começou a trabalhar com 14 anos de idade. Eu falava para Elvira. Eu hoje sou médico, cirurgião. Comecei na portaria de um hospital no interior de Minas Gerais, na cidade de Itaubim, com 14 anos de idade. Aos 16 anos, eu fui o mais jovem no estado de Minas Gerais a conseguir o Conselho Regional de Enfermagem. Eu era atendente de enfermagem naquela época. E depois, graças à ajuda de muitas pessoas, tive a oportunidade de me tornar médico, me tornar cirurgião e desenvolver a profissão naquele mesmo hospital. Depois fui vereador, atuamos muito na área da adolescência e juventude e cheguei a deputado. Porque entendo também que a vida de parlamentar, que desenvolve a sua profissão com coerência, com verdade e com muita luta, é uma maneira também de cuidar das pessoas, como a área de saúde também cuida das pessoas. Então, tudo teve uma história antes para eu chegar até aqui. E também nós precisamos pensar qual é a história que fez eles chegarem para desmontar, para pretenderem desmontar a lei do aprendizado. Alguns já falaram aqui, eu vou tentar pegar e montar algumas coisas. Olha, eles criaram uma lei trabalhista, que é precarização do trabalho. Foi feita para isso, dizendo que ia criar mais empregos. Mentira, enganaram, mentiram para o povo brasileiro. E as pessoas não foram às ruas. Como disse aqui o doutor Paulo, né? Carlos. As pessoas não foram às ruas da maneira que deveria ir para que essa lei trabalhista não passasse. Eles criaram a reforma da Previdência, falando que ia criar mais emprego, e não vão criar mais emprego. Vão precarizar mais vezes, vão penalizar os que mais sofrem nesse país, penalizar as mulheres, penalizar os negros, os trabalhadores rurais. A juventude vai passar a ter menos emprego, porque eles vão dar oportunidade àqueles que já aposentaram. Vai ser mais fácil para as empresas contratar aqueles que já aposentaram. Então é uma lei também contra vocês, mas foi aprovada. E o povo não foi às ruas da maneira que deveria ser. Eles atacam as ONGs, como disse aqui o doutor Márcio. Eles atacam as organizações não governamentais, dizendo, inclusive, que quem está colocando fogo na Amazônia são as ONGs. Eles começam assim: vou atacar as ONGs de uma maneira em geral. Ninguém faz nada, agora eu vou atacar as ONGs que defendem a aprendizagem. Vou chegar nelas, porque as pessoas já deram a fala lá que as ONGs colocam fogo, que ONG não faz isso, não faz aquilo. E aí agora eles atacam as ONGs que fazem aprendizagem, porque também as pessoas não foram às ruas da maneira que deveria ir para defender as ONGs. Quando de cima do meu gabinete, do 15º andar da Assembleia, eu vi vocês chegando, eu pensei, eles estão vindo às ruas, eles não vão deixar isso acontecer, eles estão saindo às ruas. Eles não estão satisfeitos. E eu vos peço, não tem sentido isso aqui, se vocês não voltarem para a casa de vocês, falando no ônibus, falando nas lotações, falando na escola,
falando dentro de casa, ó pai e mãe, está acontecendo isso. Quem é o deputado que vocês votaram? Pergunte a eles. Eles estão de que lado agora? Vocês jovens e o pai e a mãe, tem um e-mail, tem um telefone, tem um WhatsApp? Vai lá na página desse deputado. É uma pauta federal, mas que nós estaduais também temos a obrigação de comprar essa pauta. Temos a obrigação de defender isso. E tenha certeza, doutor Márcio, que nós vamos provocar os nossos pares. Hoje, essa audiência, se não me engano, está ocorrendo em todos os estados brasileiros. Eu gostaria que preparasse um requerimento para todas as assembleias desse país, falando, passando as notas taquigráficas para as assembleias do país. E, se possível, nós prepararmos uma reunião presencial com todo o presidente, com toda a frente que fez esse evento hoje no país, para que nós possamos, nós juntos, deputados estaduais de todo o país, provocar os deputados federais. Perguntar a ele para que eles vieram, de que lado eles estão. Aliás, meus amigos, a quem interessa isso? Nós temos que fazer essa pergunta. A quem interessa? Aos grandes bancos? A CNI? A quem interessa? Ao mundo do capital explorador? Nós temos que fazer essas perguntas. Vocês têm que voltar para casa com essa preocupação, com essa provocação. Como disse, me parece, a Elvira, alguém disse, acho que foi Elvira, que esse ambiente também sirva de escola. Eu fiquei sorrindo quando apareceu a minha foto e vocês gritaram. Alguém me perguntou, não sabia, mas o senhor é do nosso lado? Eu falei, sou. Aí vocês aplaudiram. Nem todos que usam gravata e ternos, nem todos são contra vocês. Não pensem mal da política. A política é um espaço para homens e mulheres de bem. As pessoas do mal estão nelas para sujá-la, mas ela é um espaço de homens e mulheres de bem. Então, voltem para casa com isso também. Nós temos que empoderar os bons políticos, os bons deputados e deputadas, vereadores e vereadoras, os bons gestores, esses que falaram e que defendem verdadeiramente vocês. Nós estamos discutindo a lei da aprendizagem. E eu digo, Elvira, e quero terminar minha fala dizendo a vocês, esse evento para mim hoje, e eu quero agradecer aqui a minha assessora Poliana, que insistiu tanto, eu falando, Poliana, eu não aguento estar presente, e que ela insistiu tanto para eu estar presente. Esse evento para mim hoje é uma verdadeira aprendizagem para mim. Eu tenho certeza que eu saio daqui bem melhor do que entrei. Eu tenho certeza absoluta que eu saio daqui bem mais rico que entrei. Porque na nossa vida só tem esse sentido. Rico de espírito. Rico para chegar no plenário da Assembleia Legislativa e começar a pautar isso. Rico para procurar os meus pares, deputados estaduais, para pautar isso. Eu dizia para Elvira que nós temos que levar também isso ao interior. Nas cidades pequenas, Nós não temos ONGs que fazem esse trabalho. Nós não temos empresas, são pouquíssimas que pensem nisso. Nós temos que levar isso para todos os lados, para o campo e para a cidade. Para a cidade e também para o campo. Nós temos que pensar como levar isso para a apicultura, para a agricultura familiar, para todos os espaços. E eu estou, Elvira, convencido dessa pauta, dessa luta, e coloco o nosso mandato, a Comissão de Participação Popular, e em meu nome, da deputada Ana Paula e da deputada Laura Serrano, colocamos à frente em defesa da criança e do adolescente, junto com vocês. É junto que nós seremos mais fortes. Um beijo no coração de vocês e vamos agora ao vídeo. Muito obrigado.
Ele literalmente é uma bomba. Eu vi que aquilo ali não era o meu lugar. Que aquilo ali não era uma realidade que eu queria para minha vida. E que os princípios que o meu pai, que a minha mãe tinha me ensinado, não era compatível nem um pouco com aquilo que eu estava vivendo. E quem nunca se perdeu, né? Quem nunca entrou numa rua errada? E a minha história se resume basicamente nisso. O programa de aprendizagem do tempo prisional, ele é transformador. Transforma as pessoas que estão cumprindo a pena e transforma as pessoas que não estão cumprindo a pena. A sociedade está muito interligada. Nós somos um organismo único. Temos que nos ajudar uns aos outros. A primeira parte que o detento ele tem é se revoltar. Você se revolta. O que eu estava passando não era culpa da sociedade, era culpa minha. Para jovens em conflito com a lei, o programa Jovem Aprendiz é uma grande porta para o recomeço da vida. E para isso é preciso levar aos jovens o caminho do autoconhecimento. O autoconhecimento, por sua vez, é o que abre e expande a consciência para que os jovens tomem as rédeas e a direção da sua vida dentro das regras do jogo de uma vida em comunidade. Para mim, esse momento que eu me encontro privado de liberdade, ele está sendo muito mais importante, em certo aspecto, do que se eu estivesse lá fora. Foram aparecendo oportunidades, como escola, que eu já estudei aqui dentro do sistema, e veio essa oportunidade que a MRV implantou dentro do sistema prisional e que é bastante importante para a ressocialização e para a reintegração da pessoa, né? Eu vim o primeiro dia na rede, eu lembro que eu encontrei com meu pai estava muito feliz, né? Eu encontrei com a minha mãe, sabe? Primeira vez que ele estava me vendo lá de fora, né? Eu lembro que a minha mãe falou assim, meu filho, você tá tão bonito sem aquela roupa vermelha. Além da parte técnica de informática, a parte de auxiliar administrativo, também é oferecido muito uma parte comportamental, de autoconhecimento, de proporcionar ao aprendiz sair desse programa já em mente qual que vai ser o direcionamento da sua vida em relação ao acadêmico e o profissional. Quando começou lá, tudo é muito novo pra gente que tá naquele sistema, daquela forma, a gente não pensa que vai acontecer uma coisa que tá acontecendo hoje na minha vida, que é estar aqui nesse projeto, aqui na rede, aqui pro lado de fora. Mas eu falar com você, o coração fortalece todo dia. É muito gostoso estar do jeito que eu tô vivendo hoje. MRV sempre foi uma empresa muito humana, isso está no DNA dela. A gente tem orgulho de falar que aqui trabalha uma família de muitas pessoas. Quando a gente foi desenvolver o propósito da empresa no ano passado, que é construir sonhos que transformam o mundo, isso foi um negócio que veio de dentro do coração, de dentro da cabeça das pessoas, e é muito genuíno, a gente quer realmente transformar o mundo. Dizem que enquanto existir vida, existe esperança. Essa esperança tem surgido na minha vida durante esses longos anos que eu tenho tendo. Chegou agora para mim, eu estou apegando cada vez mais. A importância da MRV, né, além da responsabilidade social que é demonstrada pela empresa, a preocupação com a sociedade, porque isso reverte diretamente para a sociedade, né, é relevante porque a gente precisa fazer alguma coisa no sistema prisional brasileiro. Então, há necessidade que as empresas tomem ciência e consciência de como contribuir efetivamente, ou seja, botando a mão na massa para fazer alguma coisa pela sociedade. E hoje, todo mundo pergunta, quando eu conto a minha história, a pessoa fala assim, eu não acredito que você passou pelo que você passou. Eu não acredito que você hoje corre atrás disso e daquilo, conhecendo a sua história. E eu falo, porque eu quis mudar. E eu não me enxergo daquela maneira mais. Para um cara que está segunda série para estar aqui como se taxado, tendo empregado como auxiliar administrativo, pelo amor de Deus, um cara de segunda série, ele tipo assim, eu gosto de brincar com isso, aí eu fico chato. Nunca nenhuma empresa teve essa iniciativa. E nós fizemos isso com muito carinho. A gente vê a diferença, às vezes eles não lutam para eles, eles lutam para os outros. É diferente, eles lutam por mim. Temos que ter a consciência de que sozinho não vamos fazer nada. Nós temos que ir junto, setor público, setor privado, o terceiro setor, tem que dar as mãos para melhorar esse país nosso, para melhorar o nosso mundo. Sozinho não conseguimos conquistar nada, juntos fazemos a diferença. Não importa o que eu faço, da onde eu saio ou para onde eu volto 7:30 PM, eu vou me manter feliz, porque é o meu estado de espírito. Isso mantém dentro de mim. Thank you.
Agora nós vamos passar a fala a Giovana Marcelino. Por gentileza, enquanto a Giovana se aproxima, a gente pede para identificar, dizer de qual instituição é. Eu passo aqui o microfone para Elvira. Gente, eu tenho só que fazer uma homenagem aqui à minha amiga, minha colega de trabalho, que é a Cristiane Azevedo Barros. Ela é a auditora fiscal que notifica todas as empresas para o cumprimento de aprendizagem e ela também é uma auditora fiscal muito exigente em relação às entidades de formação profissional, que são, né, extremamente fiscalizadas por ela. E nesse momento a gente está sem numerário para notificação e ela está fazendo a notificação através de e-mail, que não tem numerário para fazer a notificação. Então, ela é uma aguerrida e ela não pôde estar aqui, que ela está de férias. Eu gostaria que vocês mandassem também uma salva de palmas para a Cristiane. A Giovana está por aí, a Giovana. O microfone para a Giovana, por gentileza. Pode falar, Giovana. Boa tarde, meu nome é Giovana Marcelino, sou do Instituto Virgílio Regis e o programa Educar Trabalhando não pode acabar, pois sem o programa de aprendizagem a gente não consegue ser inserido no mercado de trabalho e é muito importante para todos os jovens. Parabéns, Giovana. Eric Douglas, da Rede Cidadã. E pode se aproximar, Natália. Boa tarde a todas as instituições presentes, à mesa aqui. Nelson Mandela dizia que a educação ela é uma arma que pode mudar o mundo. Eu creio que a aprendizagem, ela é uma forma de educação. Tem uma frase que diz que nós vamos colher aquilo que nós vamos plantar. E nós estamos plantando aqui luta, nós estamos plantando aqui perseverança para que a aprendizagem fique de pé. E eu tenho fé, do fundo do meu coração, que a aprendizagem vai ficar sim. Nós vamos vencer, os jovens unidos, juntamente com a mesa, nós vamos vencer, do fundo do meu coração. Parabéns, Eric, parabéns. Só de você ter falado do Nelson Mandela já dizia tudo. Parabéns, parabéns. Agora passa a fala a Natália Thaís Gomes. Bom, em realidade, o meu nome é Fabiánes. Eu venho contar um pouco da minha história, porque eu sou refugiada da Venezuela. Eu vim entrar aqui na Rede Cidadão. Primeiramente, vamos contar um pouquinho desde atrás. Eu venho de um país onde cada dia a parte econômica é pior, onde a comida falta, onde não tem medicina, onde oportunidades que agora você tem, o direito que vocês têm, que eu tenho agora eu, não tem. Eu venho de um lugar onde esperança está acabando cada dia. Minha família, somos 10 pessoas. E nós viemos aqui no Brasil faz já 1 ano e 2 meses. Quando eu entrei aqui no Brasil, me sentia completamente estranha. Até fiquei em Roraima um tempo, em um abrigo, e vim para cá, para Minas Gerais, BH, Belo Horizonte, com uma oportunidade melhor de que estar lá. Quando cheguei aqui, conheci a Rede Cidadã por meio de uma pessoa que nos ajudou, a minha família e a todos nós. Ela nos ajudou e me falou sobre aprendizagem, sobre jovem aprendiz, sobre a oportunidade que cada jovem tem para poder entrar no mundo do trabalho.
Ela começou a nos ajudar até nós passar pela rede cidadã, eu e a minha prima. Para passar pela rede cidadã. Quando nós começamos, uma das primeiras coisas que nos ensinaram foi que vida, trabalho, um só valor. Essa foi uma das coisas que mais me impactou, porque, em realidade, a aprendizagem começou a mudar a minha vida. Na rede cidadã, nos ensina uma visão global do mundo, de como nos ver, como nos amar como pessoa, mas amar as outras pessoas que nós temos ao nosso alrededor. Em realidade, eu me sinto muito identificada, porque, apesar de que eu não sou brasileira, esse direito que agora nós temos me ajudou muito, muito, muito mesmo, a mim, a minha família. E eu tenho essa luta. Não podemos permitir que essa lei seja tirada essa nossa oportunidade de nossas mãos, porque eu tenho por que lutar. Eu tenho por que lutar, e vocês também. Gente, é incrível oportunidades que nós temos agora. É incrível poder pertencer a este movimento que estamos fazendo hoje, lutar pelos nossos direitos. Se isso fosse tirado, seria uma grande complicação, porque ele ajuda não só ao povo brasileiro, ajuda também a quem está chegando. Eu conheço muitos estrangeiros que também estão passando por esta oportunidade. Gente, eu não quero que essa lei seja revocada, seja tirada, porque seria para mim uma das piores coisas que estaria passando na minha vida. Gente, eu, desde que saí de lá, desde a rede, me falaram que para defender os nossos direitos e que essa lei está sendo, como se fala em português? Retirados? Ameaçada. E, gente, eu saí como que com muita raiva. De dentro, eu saí com raiva, porque, oi, eu cheguei aqui, cheguei por uma oportunidade, cheguei com uma esperança de poder surgir, de poder sair em frente. Meu pai ficou na Venezuela, do dinheiro que eu pego, envio para lá. É triste que te falem, olha, tua família tem 3 dias que não come. E vocês aqui têm tudo. Por mais que vocês falem do Brasil, gente, eu amo o Brasil. Eu amo o Brasil, gente. Assim que vamos lutar pelos nossos direitos. Muito obrigada para todos. Parabéns, Fabianes. Eu lhe peço desculpas porque, na verdade, o seu nome não estava aqui, mas muito empoderada. Parabéns por sua fala. E que bonito saber que as entidades assistem irmãos refugiados, né? Que, independente de onde sejam, todos somos irmãos. Parabéns. A Natália está aí? A Natália está, não? Ali, Natália. Boa tarde, meu nome é Natália, eu sou da instituição do SBET. Viemos aqui todos reunidos, né, nesse movimento, para que possamos assegurar a aprendizagem. É um passo muito importante. Eu posso contar que eu tinha ingressado na faculdade, estava precisando de uma oportunidade para ingressar no mercado de trabalho e não conseguia. E o SBET me deu essa oportunidade. A gente não só está ali para praticar a carga horária dentro da empresa, mas também para adquirir conhecimento, coisas que às vezes nem na nossa escola a gente aprende, mas eles ali nos capacitam para estar fazendo algo não só no nosso trabalho, mas também em prol da sociedade, porque nós nos portamos, né, melhor, temos ali, assim, pessoas que nos instruem e também somos, assim, temos uma integração, né, temos uma interatividade entre nós
e assim, conhecer a história um do outro, como a história mesmo da nossa colega aqui agora. Então, assim, isso é enriquecedor e traz muito crescimento para cada um de nós. Obrigado pela oportunidade. Muito obrigada, Natália. Eu passo a fala à Érica. Érica está por aí? A Érica. Érica Luísa Pereira, do Senap. Matheus, da Asprom. Boa tarde a todos. Eu agradeço a oportunidade, primeiramente, de estar aqui nesse espaço que foi cedido para nós, também estar falando, se expressando e dizer para vocês que é... Perdão. Dizer para vocês que é muito importante a aprendizagem para nós. Por que, que a aprendizagem é importante para nós? Não é apenas um contrato de serviço, um contrato de trabalho que está sendo assinado. Não é mais que isso. É conhecimento, né? É discernimento, é sabedoria que nós estamos tendo. Eu tive uma experiência ultimamente, né? minha última aprendizagem, que é o seguinte, eu tentei entrar no mercado de trabalho, né, e eu fui reprovado, porque não tinha capacitação, não tinha qualificação. E as instituições de hoje, né, aqui em Minas Gerais, elas nos dão esse espaço, elas têm essa capacitação, esse conhecimento. Então, nós não podemos deixar que a aprendizagem não pare, não somente para nós, mas também, como eu acabei de saber, né, a Fabiana, a história dela na Venezuela. Então, não podemos deixar nem para nós, nem para eles, é para todos nós. Então, não autorizamos, não somos contra, somos contra o fim da aprendizagem. Muito obrigado ao Douglas. Eu gostaria de fazer leitura de alguns requerimentos fruto dessa audiência. E também vocês podem depois encaminhar ou via a Elvira, as instituições de vocês, ideias de requerimento para que nós possamos aprovar. Seletíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular. Deputado que essa subserve, requer Vossa Excelência nos termos regimentais que seja encaminhado ao secretário especial de Previdência e Trabalho do Ministério da Economia pedido de informação para que esta secretaria se pronuncie sobre a existência de eventuais estudos relacionados a possíveis alterações da classificação brasileira de ocupação. Em caso positivo, quais pontos serão modificados? Seletíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular. Deputado que é subscreve, requer de Vossa Excelência, nos termos regimentais, que seja encaminhado ao deputado federal Marcos Bertaioli, pedido de providências para que, com relação à aprendizagem profissional, seja mantido o percentual de aprendizes nas empresas, como determinado pela Lei Federal 10.097/2000, que seja mantida as entidades não governamentais como instituições qualificadoras dos aprendizes, que seja mantido o processo de avaliação das entidades e dos cursos de aprendizagem profissional, como determina a legislação vigente, que seja mantido a faixa etária do adolescente e do jovem, como determina a Lei Federal número 10.097/2000, que seja mantido o artigo 52 do Decreto Federal 9.579/2018, que determina que, para a definição das funções que demandam formação profissional, deverá ser considerada a classificação brasileira de ocupações do Ministério do Trabalho. Ou seja, é melhor ele não mudar nada lá, que ele mantém as coisas do jeito que está, se for para mexer, só para melhorar. Para piorar, não. Resumindo, é isso. Seletivo, senhor presidente da participação, Comissão de Participação Popular. Deputado que subscreve, requer que Vossa Excelência, nos termos regimentais, que seja encaminhado ao secretário especial de Previdência e Trabalho do Ministério da Economia, pedindo informação sobre estudos realizados relacionados às alterações da classificação brasileira de ocupação, para que se pronuncie sobre a existência de eventuais estudos e, em caso positivo, quais pontos serão modificados. Acho que essa aqui já tinha lido. Igual já. Seletivo, senhor presidente da Comissão de Participação Popular. Deputado que é subscreve, requer de Vossa Excelência nos termos regimentais, que seja encaminhado ao Ministério Público do Trabalho a
a Secretaria de Políticas Públicas para o Emprego do Ministério da Economia, à Câmara dos Deputados, ao Senado Federal, ao deputado federal Marcos Bertagnoli e as notas taquigráficas dessa reunião. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, o deputado que a esse subscreve requer Vossa Excelência nos termos regimentais que seja encaminhado a todas as Assembleias Legislativas Estaduais, à Câmara Legislativa, as notas taquigráficas da 18ª Reunião Extraordinária da Comissão de Participação Popular, realizada em 30 de setembro de 2019, e que teve como finalidade debater a Lei da Aprendizagem Profissional. Eu gostaria de agradecer a presença de todos vocês, de todos os jovens, adolescentes aqui. Muito obrigado, vocês enriqueceram muito a nossa audiência. Acompanhe os trabalhos da Assembleia, os nossos trabalhos aí pela internet. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado, um bom retorno para seus lares.